Depois do sucesso do primeiro vídeo do Radar sobre estádios tensos para se jogar e frequentar de visitante, o Peleja traz para você a segunda parte dessa nossa lista. Se na parte 1 apresentamos um túnel de estádio que diz vá lá fora e morra, agora é a vez de contar sobre um estádio onde até enterro já foi feito. O Radar Peleja de hoje continua listando os estádios mais hostis fora do Brasil. Esse episódio passa por 3 continentes. Começamos na África. Você já deve ter visto cenas como essa. A torcida do Raja Casablanca, do Marrocos, é para muitos a mais fanática do planeta. Já contamos diversos casos de paixão dos ultras da Curva Sud aqui no canal, como quando um dos membros da torcida estava lutando contra um câncer e centenas de torcedores foram até a frente da sua casa cantar e torcer para ele vencer a doença. Dentro do estádio que abriga essa galera insana, as arquibancadas ficam parecendo um formigueiro verde. O que mais impressiona é a quantidade de gente fazendo a mesma coreografia e cantando a mesma música o tempo todo. Na maioria dos estádios pelo mundo, é comum que apenas a claque, a torcida organizada, os ultras ou a barra brava cantem o jogo inteiro na mesma intensidade. Mas no estádio do Raja, o barulho é ensurdecedor o tempo todo e por todo canto. Jogar de visitante ali pode assustar muito o jogador no início de carreira. Quer uma dica? Procure por Green Boys Raja no YouTube para ver algumas das loucuras da torcida no estádio. Saindo da África e chegando na Europa. Embora Marrocos e Turquia tenham uma distância geográfica considerável, o fanatismo é bem próximo. Em Istambul, num bairro com a maioria de torcida do Beşiktaş, o McDonald's teve que mudar suas cores, já que o amarelo com laranja ou vermelho remete diretamente às cores do Galatasaray. Aliás, esse é o clube dono do segundo estádio desse episódio e entrou na lista por conta, digamos, de uma fama incendiária. A Turk Telekom Arena é conhecida por pegar fogo em dias de jogos do Galatasaray. A torcida se baseia nas cores do uniforme do clube para reproduzir esse alaranjado e amarelo em forma de chamas nas arquibancadas. Muitos jogadores comparavam o estádio a um inferno por conta desse cenário quente e assustador. Por isso, um dos lemas do local é bem-vindo ao inferno. Esse destaque todo na mídia que o inferno turco proporciona ao Galatasaray fez o clube se tornar o mais odiado no país. E o terceiro e último estádio hostil desse episódio é um dos mais tradicionais palcos do futebol sul-americano. Na parte 1 eu te expliquei por que a Bomboneira é tão perigosa na Argentina, mas simbolicamente talvez o estádio El Cilindro do Racing esteja acima nessa lista. Primeiro que o Racing foi salvo por esse estádio no momento mais triste da sua história. Afundado em dívidas em março de 99, o clube teve decretado seu fim pela justiça argentina. A primeira rodada do Clausura não teria a partida do Racing, mas a torcida foi para El Cilindro mesmo assim e lotou o local, apoiando o time como se estivesse jogando. Devido a essa e outras manifestações, o governo entendeu que o fim do Racing teria um impacto social negativo e possibilitou a negociação de algumas dívidas. Esse 7 de março virou o dia da torcida do Racing e tá no calendário argentino sendo respeitado por muita gente. Tá, mas esse estádio mete medo mesmo? E como? O tradicional canto do Muchachos Tragam Vinho é entoado por toda a arquibancada de forma repetida, quase que como um mantra. A barra do Racing é conhecida por ser uma das mais bem ensaiadas e alinhadas na Argentina. Além das coreografias e saltos, há alguns eventos organizados por esses malucos dentro do próprio estádio. Um deles foi um velório do rival em 2013. O Independiente havia sido rebaixado para a segunda divisão e teve que ver na TV um cortejo macabro com caixão, fantasmas. As ruas no entorno do estádio tiveram a energia elétrica cortada para deixar tudo mais fúnebre. E quem passava por perto se assustava com o clima criado. Durante o primeiro jogo pós-rebaixamento do rival, o próprio clube apagou por um minuto as luzes do estádio e tocou no sistema de som a marcha fúnebre para o Independiente. Imagine jogar com esse clima. Quais outros estádios você adicionaria nessa lista? Ela deve continuar aqui no Radar? Em breve, os estádios brasileiros mais tensos serão apresentados por aqui também. Comente, inscreva-se no Peleja e até o próximo episódio.